Estou contigo e não abro, venha com a gente. Promete ser demais, a bola vai rolar daqui a pouquinho. A expectativa só aumenta à medida que o tempo passa. Um show de imagens para não deixar escapar nada. Ansiedade, vibração, tudo isso lá em cima. É futebol de qualidade aqui na EA Sports. Quer saber quem leva? Venha comigo na EA Sports. Fala, galera! Ao vivo começamos mais uma transmissão aqui da EA Sports. Esperamos um grande jogo de futebol. Meu nome é Gustavo Villani e estou aqui com o Caio Ribeiro para comentar o jogo. Dia de brigar por 3 pontos. É a luta para subir da tabela. É Getafe contra Girona. Eu só espero um bom empenho das duas. E agora! Gol! Uma blitz sensacional para abrir o placar, dá 1 a 0 logo de cara. Nesse gol ele chamou a responsabilidade e bagunçou a defesa. E ele não quis nem saber. Soltou um foguete para marcar um belo gol. Recomeça o Getafe, derrota parcial por 1 gol. Vamos ver como reage. Mata. Vai avançando bem. Cara a cara, chance! Na trave, atenção! Joga simples e tira dali. Villani, é horrível quando dá a ilusão que a bola vai entrar, mas acaba parando na trave. É só fazer! Gol! Pode dar o doblete para ele! Vale a pena rever esse gol, Villani. A enfiada de bola na área foi perfeita. E aí, na cara do gol, teve uma chance clara e não perdeu. Mandou bem demais. EA Sports informa, 2 a 0 no placar. Olha que bola enfiada. Bela interceptação, a enfiada era boa. Defesa ligada. Luiz Mila puxa o ataque, tem apoio. Não deu, mata o ataque, a bola é da defesa. Alenhar. Atenção, pode vir perigo no ataque. Bola cruzada na área. Pega o goleiro, não dá rebote, tinha gente por perto. Esse é mata. Bateu pro gol. Boa defesa. Defendeu o goleiro a queima-roupa. O que é isso? A finalização foi de muito perto, Villani. Defesa de puro reflexo. Atenção, escanteio na área. Defende meu goleiro, fica com a bola. Divide, tira a bola. E o time vem descendo para o ataque. Liso, escapa da marcação. Tony Via. Bola perdida. Vai descendo para o ataque. Atento no lance, faz a defesa. Perderam a bola de novo. Cruza, manda a bola para trás. Enes Ünal perde uma chance incrível. Quase pinta o gol da reação, Caio. Bateu mal, Villani. E aí eles seguem com uma desvantagem de 2 gols no placar. Assim fica difícil. Desce, olha, tem opção. Mandou na muvuca, quero ver. Dá um toque sobre o travessão, é escanteio. A arbitragem confirma, escanteio. Bateu, veio o escanteio na área. Arrepia o escanteio, não quis saber de brincadeira. Opa! Parado o jogo, falta marcada. Consegue interceptar o passe, tá ligado, né, meu filho? Cara a cara, chance! Pra fora! Toca na trave e sai no chute colocado, Caioba! Estava no mano a mano e tentou bater colocado. A jogada era essa mesma. O ataque vem para pressionar a saída de bola. Vai conduzindo, descendo para o ataque. Sai o cruzamento, vem para a área. Defendeu Davi Soria. Álvarez, Maximovic, e vem ataque, atenção. Pegou, linda defesa, Caio. E estava muito perto, Villani. Que defesa, parecia o gol certo. Cobrou na área. Pega o goleiro, olha o rebote. Bobeada, não aproveitaram o lance. Lá vem ela, tá livre, pode descer pelo lado. A arbitragem pede mais 1 minuto para ser jogado. Tá aí, o apito final encerrando a primeira etapa. Daqui a pouco tem mais bola rolando. Uruguai Stuani vai gastando a bola. Grande partida para ele. Aí o número de finalizações dele, Villani, tá bem demais. E aproveitando cada espaço para chutar no gol. Vamos nessa, rola a bola, começa o segundo tempo. Bora, Villani, tô de olho neles. Dá a ponta pro meio, ele afunila. Boa interceptação, o ataque parecia bom. Tem espaço para encaixar o contragolpe, atenção. Não souberam aproveitar o contra-ataque. Perderam a posse da bola. Alenhar. Maximovic. Olha só, bateu! Travou na finalização. A torcida se anima, Villani. Depois de muito tempo, vem uma chance de fazer um gol no escanteio e voltar para o jogo. Vamos ver se eles aproveitam. Vem o escanteio, bola cruzada na área. Ih, que fogueira, pega esse tijolo. Saída de bola errada, olha o que faz o meu goleiro, deu de graça. Atenção, cobrou, joga na área. Pega o goleiro, cabeceio, saiu certeiro, Caio. Ele foi muito bem no lance para defender, era uma bola difícil. Vem a batida do escanteio na área. A cabeçada passa longe, sem perigo, direto para fora. Sobra espaço na ponta, pode descer por ali. Afasta a bola. Retomam a posse. O relógio marca, são 15 minutos já passados da segunda etapa. Álvarez. Esse é Mata. Vai bem, faz a defesa. Levanta para a área. Defesaça, o goleiro faz milagre, Caio. Cabeceio forte, difícil de buscar. Carrega sozinho, quero ver. Joga simples e tira dali. Para fazer o gol. Gol! Conta comigo. 1, 2, 3. Tá virando freguês, são 3 de vantagem. Esse gol tinha que ter replay mesmo. Mal deu para ver a bola viajando para o gol de tão forte que foi a finalização. Não tinha como defender, não. Vai pintando goleada, 3-0. Enes Ünal. Sem medo. A marcação come poeira. Olha só a defesa dele. A gente passa da metade do segundo tempo, são 25, temos mais 20 pelo menos para a bola rolar. Vai ganhando o campo. Pegou muito embaixo na bola, subiu demais. Bola recuperada. Vai levando a bola, sentindo, não dá mais para continuar, ele insiste. Domingos Duarte. Espaço livre na ponta, pode aproveitar. Perde a bola e o ataque morreu. Liso escapa da marcação, vai avançando. Golaço! Que voleio foi esse? Gostei de ver o Caio Ribeiro, era bom nisso. Tá dando tudo certo para eles hoje. E é claro que o técnico tem mais é que ficar feliz. O time tá ganhando e continua indo para cima. Não perca a conta, goleada, 4-0. Enes Ünal. A torcida pede, vai daí! Espalma pra longe, que defesa! O ataque vai se desenhando, tem contra-ataque, quero ver. Bola cruzada na área. Antecipação perfeita, o cruzamento era bom. Mata. Já avança para o campo inimigo. Não sai o ataque, a bola é da defesa. No mano a mano, para fazer. Gol! Vale a gente rever esse gol, bola pelo alto para a área na medida. E depois veio um cabeceio de quem sabia o que estava fazendo. Belo gol. A 0 no placar, que pancada! A arbitragem ergue a placa e confirma 3 minutos para a bola parar de rolar. Bela roubada, recupera no ataque. Se precisar, tem opção. Recupera a defesa e o lance era bom. Dá para ver que ele está sentindo a lesão. Vai carregando e se carregando, se esfarelando em campo. Termina o jogo, 3 pontos fora de casa. O placar mostra bem a superioridade da equipe hoje. Foi uma atuação realmente muito sólida, que não deixa margem para dúvida de quem foi o melhor hoje. Jogou demais, que partidaça, Caio. Ele foi decisivo demais hoje, Villani. Guardou 2 gols e liderou uma bela atuação coletiva para garantir a vitória.